são as primeiras informações oficiais do governo da Malásia sobre o desaparecimento do Boeing 777, que efetuava o voo 370 entre Kuala Lumpur e Pequim. Todos os dados de satélite apontam para a tese de que o avião terá sido desviado. O primeiro-ministro Najib Razak disse em conferência de imprensa: podemos dizer com elevado grau de certeza que o sistema de comunicações do aparelho foi desligado. Estes movimentos foram uma ação deliberada de alguém no interior do avião. Foi a primeira vez que o chefe do governo malaio se exprimiu desde que o avião desapareceu misteriosamente no dia 8 de março. Os investigadores parecem agora não ter dúvidas que o avião foi pilotado por uma pessoa com experiência, que sabia como evitar os radares civis e que se manteve em voo por várias horas depois do último contacto oficial. A teoria baseia-se em dados recolhidos por radares militares. O avião dirigiu-se ao Oceano Índico, ao oeste da rota que deveria ter seguido.